Olá, boa tarde, uma ótima sexta-feira. Veja os destaques do NT Sul. Termina o horário brasileiro de verão neste fim de semana. Rende muito mais. A gente aproveita mais o sol, o tempo. É 8h30 dia ainda. Só que esse privilégio tem dia e hora para acabar. Neste sábado, à meia-noite, termina o horário de verão. Acho que está de bom tamanho, assim, acho que já está na hora da gente retomar o velho horário. Começa a colheita do arroz. Cerimônia de abertura da safra ocorre hoje em Alegrete, no oeste do Rio Grande do Sul. Produção deve reduzir 15% e a expectativa de aumento dos preços. Esporte, vem aí a travessia a nado do Rio Jacuí. A prova desce costeando o rio, né? Pelo lado direito, a favor da correnteza, né? E com as boias sinalizando, sem poder ultrapassar pelo lado fundo, pelo lado do meio do rio. Então vai nadar, os atletas nadam pela beirada praticamente, né? Com toda a segurança, a gente acredita que vai ser um mega evento esse ano. Tem o quadro Vida Animal. O Dr. Edson Salomão vai falar de cobras raras encontradas no centro do Rio Grande do Sul. Essa cobra foi muito interessante, porque essa cobra, ela mudou seu comportamento. Ela é de hábitos diurnos e por ela ter essa cor aqui, ela seria presa fácil para os predadores. O que, que aconteceu? Ela começou a sair só à noite, por isso que ela sobreviveu. E vamos falar aqui no NT Sul sobre proteção animal. A gente recebe uma autoridade no assunto. Você sabia que o carinho aos animais ou a falta dele pode ser determinante para a formação do caráter das crianças, conforme pesquisa? Se a criança não é ensinada a ter essa piedade, essa compaixão, esse olhar de caridade sobre o animal, ela vai se tornar um ser impiedoso. E aí ela está iniciando as suas práticas de crueldade num animal, testando a sua capacidade de suportar a dor, para mais tarde cometer esse tipo de postura em relação a um semelhante seu, que seria uma pessoa humana. Essas e outras informações agora de Cachoeira do Sul para 177 cidades do Brasil em canal aberto pela TV Novo Tempo no NT Sul. Apreendidos na operação realizada no Beco dos Trilhos na última quarta-feira por tráfico de drogas, dois menores de 17 e 16 anos que foram detidos pela Polícia Civil de Cachoeira do Sul vão ficar internados por 3 semanas até a realização de uma nova audiência, de onde deve sair uma decisão definitiva. A Justiça definiu a transferência após horas de audiência no Fórum de Cachoeira do Sul na tarde de ontem. A menina de 17 anos vai para a Fundação de Assistência Socioeducativa, FASE, de Porto Alegre, e o garoto de 16 anos vai para a FASE de Santa Maria. Segundo a delegada Fabiane Bittencourt, titular da DPCA, a medida deve servir como exemplo para outros adolescentes infratores que vivem no mundo do crime e que têm o costume de desafiar a polícia. Você gosta de nadar? E também participa de algum tipo de competição? O projeto PIA, da região central do Rio Grande do Sul, organizou uma grande competição. É a chamada Travessia a Nado de Cachoeira do Sul, que vai concorrer, ou que vai ocorrer, no próximo dia 28. A repórter Gabriela Belo tem os detalhes. Boa tarde, Gabi. Boa tarde, Daniel. E o ponto de encontro dos competidores é a Praia Nova, aqui no município de Cachoeira do Sul. Do meu lado está o organizador do evento, Cristiano Linhares. Cristiano, boa tarde. Como está sendo organizado este evento e quantos competidores estão esperados aí para o próximo dia 28? Boa tarde. Esse ano a meta é bater o recorde de participantes, né? Que a gente já está na 5ª edição. E já tivemos anos com mais de 10 cidades participando, né, do evento. A gente acredita que esse ano vai ser um ano recorde de participantes. Vamos falar um pouquinho da prova. Como que vai funcionar? Quais as distâncias percorridas aí pelos atletas? A gente fez, já é tradicional, dois percursos, né? Que é uma para o pessoal que está iniciando, que a gente chama do percurso do amador, né? Que é uma prova de 200 metros para incentivar o pessoal. E aí a prova principal, que é de 1 quilômetro, né? De 1.000 metros. O nado, a 5ª edição, não ocorre de um lado para o outro do Rio Jacuí, mas sim próximo à margem por questão de segurança. A gente sempre atentou pelo lado da segurança, né? A gente precisava do aval dos bombeiros, né, da confirmação deles e da Capitania dos Portos de Porto Alegre, que é a Marinha, né, responsável pelo rio. No momento que eles deram o aval para nós, né, a gente sempre se preocupou com a segurança. Então, além deles, a gente recebeu esse ano o apoio do batalhão, né, que vai estar com um bote. Eles vão fazer o balizamento
da travessia, né, com boia, vai ser muito bem sinalizado, né? Também os nadadores poderão nadar com colete, que é meio inusitado, mas por segurança, independente de ser profissional ou não, se o nadador optar por nadar com colete, salva-vida, vai poder, porque é um evento muito bem premiado, né? Diga-se de passagem, até porque a gente vai colocar uma premiação grande de troféus e medalha. Mas é livre para o atleta nadar em segurança, com colete, e não atravessa o rio, que nem tu acabaste de falar. A prova desce costeando o rio, né, pelo lado direito, a favor da correnteza, né, e com as boias sinalizando, sem poder ultrapassar pelo lado fundo, pelo lado do meio do rio. Então vai nadar, os atletas nadam pela beirada praticamente, né, com toda a segurança. Nós temos o apoio também da CCE, Associação Cachoeirense de Canoagem e Ecologia, que vai estar nos apoiando, Palito Cruz. Então o evento em si, o objetivo é segurança em primeiro lugar. E segundo, a gente vai fazer uma premiação, uma mega premiação. Esse ano também a gente vai estar com uma premiação nova, que é para incentivar os cachoeirenses. Eles vão concorrer na premiação normal, mas também vão poder participar de uma premiação extra, que é troféu e medalha, até o sétimo no masculino e até o terceiro no feminino, que é uma maneira de incentivar o pessoal daqui. A gente já tem alguns atletas de nível alto, né, de nível até brasileiros, que nem o Valmor Felsman, que é um dos padrinhos da prova, que era um sonho dele, né, promover esse evento. E como o Projeto PA tem essa característica de promover evento na cidade, né, de difundir o esporte, a gente abraçou a causa, que era o sonho dele, né. Antes de dar a largada, a gente reúne todos os atletas, né, para tirar todas as dúvidas, falar sobre a segurança, sobre o regulamento, o que pode, o que não pode, né. Tomara, né, que o clima colabore assim como o dia de hoje. Para quem assiste nesse momento, ficou interessado em participar da competição, como funciona a inscrição e qual o custo? A inscrição vai ser R$20, né, que é para ajudar nos custos do evento, premiação, né. E a inscrição pode ser feita no dia do evento, né, dia 28 desse mês, agora de fevereiro. Às 14 horas a gente já vai estar com uma banca para fazer as inscrições. Às 15 horas é a largada da primeira prova, que é os 200 metros. E em sequência, né, a gente já vai fazer a largada dos 1.000 metros. Os atletas, os competidores precisam estar preparados. Qual o nível, né, do pessoal que vai estar presente? Quem compete nessa modalidade, o pessoal já vem se preparando, porque existem outras competições em outros lugares do estado, né? E os amadores já vêm nadando, porque o verão já começou, já é final de temporada, né? Mas, e justamente quem já tem uma noção grande de natação e sabe que consegue nadar e por segurança quiser colocar o colete e participar, né? E todos os atletas que participarem, independente do número de participantes, vão ganhar medalha de participação também. Importante a gente falar também que não são só competidores aqui do município de Cachoeira do Sul. Como você bem disse, são 10 municípios já representados nos 4 anos anteriores. Sim, até a gente está perdendo para cidades de fora, né? O primeiro ano foi o Valmor Felsman, que cachoeirense aqui, que foi o campeão da primeira prova. E já nos anos subsequentes ali, Porto Alegre, Santa Maria, já vem pessoal de fora no naipe feminino de Santa Cruz, já teve vencedor. Então a gente acredita que esse ano vai ser um ano recorde. Já temos um nadador que disputou um campeonato mundial, né, Master, ele é piloto de avião, já confirmou para nós que vai vir. A equipe de Santa Maria, a equipe Bicali, que foi a maior equipe do ano passado, também confirmou presença, né. E a gente acredita que vai ser um mega evento esse ano. Muito obrigada pela tua participação aqui, né, no NT Sul. E desejamos, claro, que o próximo dia 28 seja um dia maravilhoso como o de hoje, que a prova seja um sucesso. Eu que agradeço, pela atenção, assim, e está aberto o convite, né, também para os atletas, né, e para quem quiser prestigiar o evento. É bonito, é uma largada que a gente, de prova, que a gente só vê na televisão, né, e a gente vai ter a oportunidade de ver aqui em casa, em Cachoeira do Sul, uma largada bonita, com vários atletas. A gente tem arquivos de fotografia, de reportagens, de jornal, dos outros eventos, e realmente sempre foram, todos os anos foi, e acreditamos que esse ano vai ser um ano bonito também. Com certeza. Ressaltando então que o próximo dia 28 é um domingo, o valor da inscrição é R$20, chegar uma hora antes aqui da prova para se inscrever. Daniel, voltamos com você no estúdio. Obrigado, Gabriela, com certeza diversão garantido para esse domingo, né?
E a deputada estadual do Rio Grande do Sul, Regina Fortunati, da Rede Sustentabilidade, esteve ontem aqui no município de Cachoeira do Sul. Ela chorou em visita ao Centro Municipal de Proteção Animal, mas acredita que Cachoeira está no caminho certo. Motivada pelas denúncias de maus tratos a animais, a parlamentar visitou o SEMPRA e deu dicas para a realização do trabalho. Ativista da causa animal, a deputada estadual Regina Fortunati esteve nesta quinta-feira em visita ao Centro Municipal de Proteção Animal de Cachoeira do Sul. A motivação da visita foi a repercussão da denúncia de maus tratos aos animais abrigados no departamento. Ela fez questão de inspecionar cada uma das baias em que estão os cachorros, conferindo se a estrutura oferecida era adequada. Não pode somente colocar a responsabilidade e essa competência em cima do poder público, não. Esse é um trabalho que ele tem que ser feito em conjunto, esse é um trabalho que requer a participação do cidadão. Emocionada, a deputada, que é autora do Código Estadual de Direitos dos Animais, proposta que tramita no Parlamento Estadual, chorou muito enquanto esteve em contato com os animais. Buscando saber o que de fato tem sido feito pelo Executivo Municipal quando o assunto é animais abandonados, a deputada deslocou-se até Cachoeira e cumpriu a agenda com o prefeito Neyron Viegas e o secretário de Meio Ambiente, Edson das Neves. Vem logo a situação dos animais aqui do Centro Municipal de Cachoeira do Sul. Eu encontro uma situação favorável e o esforço tremendo da Prefeitura Municipal, principalmente do secretário, de fazer ações efetivas em benefícios deles. Afirmando ter constatado o esforço da Prefeitura Municipal na adequação do espaço de acolhimento dos animais, a deputada convocou a sociedade a assumir seu papel na posse responsável dos animais e pediu ajuda para o SEMPRA. O que as pessoas têm que fazer, né, os cidadãos de Cachoeira do Sul, é tentar ajudar, participar, ajudar a rede de proteção animal, ajudar a prefeitura, né, doar alimentos, frutas, verduras para os cães, virem aqui fazer um processo de recreação com eles, de passeios, de entrosamento, né, possibilitar que cães idosos, como esse ali que foi abandonado, tenham momentos de alegria. A visita da deputada estava prevista para o final de 2015, mas a incompatibilidade de agendas impediu que ela visitasse Cachoeira do Sul. Diante das denúncias que tiveram e estão tendo repercussão nacional e internacional, eu não poderia deixar de vir a Cachoeira do Sul. Então, a primeira providência foi entrar em contato com o prefeito municipal, depois com o secretário. Agendamos a minha vinda para poder ver a situação, o que aconteceu. Então, eu venho aqui, encontro um lugar lindo, um lugar de espaço, um lugar de muita paz, de muito sol e que precisa de melhorias. Ela destaca que percebe empenho por parte do executivo, mas defende a participação da sociedade no processo. Mas as pessoas têm que ajudar, não pode somente colocar a responsabilidade e essa competência em cima do poder público, não. Esse é um trabalho que ele tem que ser feito em conjunto, esse é um trabalho que requer a participação do cidadão da cidade, do contrário, muito pouco vai acontecer. Ao informar que encontra um lugar amplo e bem estruturado, isso descredencia as denúncias que foram recebidas antes? Não descredencia. Tem sempre um lado positivo, né? Quando as denúncias são feitas, é o momento de fazer avaliações e de poder fazer constatações. O que aconteceu aqui foi briga de dois cães e que ocasionou em mortes. O porquê disso? A constatação que eu tenho é porque a maioria deles ainda não foi esterilizado. Né? Então, animais confinados que não estão esterilizados, eles ficam extremamente nervosos, agitados. Né? É época de copulação que eles procuram os pares para poder fazer o cruzamento. Então, isso é uma coisa que é a primeira providência a ser tomada aqui. Paralelo às modificações que estão ocorrendo, é a esterilização dos animais. A deputada colocou-se à disposição do Executivo Municipal, ressaltando sua caminhada na defesa animal. Pela experiência que eu tenho, pela expertise que eu acumulei ao longo desses anos, pela minha vivência como protetora, né, ajudar em informações, em opiniões, né, eu conheço situações de confinamento de animais no mundo inteiro. Eu já viajei muito, conheço situações no mundo inteiro. E o que se faz aqui, nesse momento aqui, é o que é o ideal.
canis coletivos com amplos espaços, né, piso natural, onde eles possam correr, espaço para apanhar sol, para apanhar chuva quando eles querem, um lugar abrigado para a noite, para as intempéries, mas é necessário que haja um trabalho com algum especialista em comportamento animal, a questão da esterilização e a mudança principalmente da ração. Na avaliação da deputada, poucos ajustes precisam ser feitos. Então, com todo o know-how que a senhora diz ter a respeito da causa animal, Cachoeira está no caminho certo? Cachoeira está no caminho certo. A deputada Regina afirmou categoricamente ao secretário Edson das Neves que voltará para conferir as adaptações que ela mesma fez questão de sugerir. De tirar aqueles bichos que estão ali no confinamento, vocês não podem ficar naquele piso. Mas eu acho que assim, nós vamos visitar para ver a experiência de Porto Alegre, levar participante das ONGs juntos, nossos técnicos, e a gente pedir para a senhora que a senhora nos auxilia. Eu estou à disposição. Porque é um problema que tem que ser solucionado. Tá, então a senhora me promete que vai botar uns estrados onde aquele pessoal está em tratamento? Sim. É, deputado também esteve conosco aqui no estúdio do NT Sul, né? E você vai assistir ainda hoje aqui no seu Jornal do Meio-Dia na TV Novo Tempo. E começou ontem a 20ª edição do Liquida Porto Alegre. Mais de 2.400 lojas participam da promoção, que vai até 28 de fevereiro. A expectativa da CDL é aumentar as vendas em 20% na comparação com o ano passado. E quem estava aguardando o início das ofertas já foi conferir os preços e garantir as compras. As fachadas recebem as banderolas do furacão e os preços caem. A expectativa do Liquida Porto Alegre deste ano é baixar os estoques e movimentar R$1 bilhão em vendas. O que, se confirmado, será bom para os lojistas que tiveram um Natal magro e também para quem conta com as comissões. A gente sempre fica na expectativa, né? Não dá para desanimar. Tem que melhorar. Já os consumidores terão 10 dias de liquidação em diferentes setores. As lojas de materiais de construção, por exemplo, foram incentivadas a participar depois dos estragos na cidade no temporal do dia 29. Nesta, saiu até um encarte especial dos descontos. Estamos com descontos de 30% até 70% de desconto em produtos do encarte do Liquida Porto Alegre. E estamos investindo muito na iluminação para a casa de todos. Os eletrodomésticos são os itens de maior interesse no Liquida, segundo pesquisa da Câmara de Dirigentes Lojistas. Nesta Smart TV de 32 polegadas, o preço baixou R$ 250. Nesta geladeira, a economia chega a R$ 400. Mas não é só entrar e comprar. Tem diferença de vitrine para vitrine. E o foco deste ano nas lojas de rua favorece a pesquisa. Olha o seu Simão. Ele esperou o Liquida para fazer um agrado e comprar forno elétrico e forno de micro-onda novos para a dona Maria Marlene. Aqui é a segunda, vou mais uma que é a terceira. Depois, se não der, eu retorno, né? Aí eu venho aqui para a gente negociar. Se tiver um desconto bom, vai favorecer mais ainda na fatura da gente, do que ter que pagar, né? É, com certeza o consumidor exige boas promoções, né, bons preços, e aí está uma ótima oportunidade para quem está em Porto Alegre. Cachoeira do Sul tem um problema histórico quanto à captação de água, especialmente em períodos de cheia, né, do Jacuí. E finalmente a AES Sul anunciou mudanças em sua rede elétrica no local. A AES Sul inicia nesta semana as obras na rede elétrica que atende a bomba de captação da Corsã junto ao rio Jacuí, na altura da ponte do Fandango, em Cachoeira do Sul. Serão abertas as cavas para a instalação dos postes e executadas podas de árvores que interferem na rede. Duas equipes, formada por 8 eletricistas, farão o trabalho. A próxima etapa da obra será sábado, dia 20, quando vai ser concluída a troca dos postes e a manutenção da rede elétrica, envolvendo 15 profissionais. Esta obra é um investimento de R$ 30 mil da AES Sul e tem por objetivo a mudança do ponto de entrega da energia para a bomba de captação da Corsã para um local mais acessível em casos de manutenção e que seja menos suscetível às enchentes, evitando o que ocorreu em dezembro último com a cheia do rio Jacuí. E depois do intervalo, aqui no NT Sul, termina o horário brasileiro de verão neste fim de semana.
Rende muito mais. A gente aproveita mais o sol, o tempo. É 8h30 dia ainda. Só que esse privilégio tem dia e hora para acabar. Neste sábado, à meia-noite, termina o horário de verão. Acho que está de bom tamanho, assim, acho que já está na hora da gente retomar o velho horário. Começa a colheita do arroz. Cerimônia de abertura da safra ocorre hoje em Alegrete, no oeste do Rio Grande do Sul. Produção deve reduzir 15% e a expectativa de aumento dos preços. Tem o quadro Vida Animal. Dr. Edson Salomão vai falar de cobras raras encontradas no centro do Rio Grande do Sul. Essa cobra foi muito interessante, porque essa cobra, ela mudou seu comportamento. Ela é de hábitos diurnos e por ela ter essa cor aqui, ela seria presa fácil para os predadores. O que aconteceu? Ela começou a sair só à noite, por isso que ela sobreviveu. Fique com a gente, o NT Sul volta já. E domingo termina o horário de verão. Aqui em Cachoeira do Sul tem muita gente aproveitando esses últimos dias. Dias mais longos também para se exercitar. Fim de expediente, esse tem sido o cenário do verão. Praças e ruas movimentadas. Para onde se olha, tem alguém se exercitando. Mesmo com as temperaturas acima dos 30 graus, não falta disposição. Uns focados no projeto verão, outros querem brincar e se divertir. E tudo isso só tem acontecido por conta de um empurrãozinho do relógio. É o horário de verão, responsável por deixar os dias mais longos. Rende mais fazer exercício físico ao ar livre com horário de verão? Rende mais, sim. É melhor, porque se faz ao ar livre, no meio das árvores e nessa praça muito bonita aqui. Com certeza, né? A gente pode apreciar o dia ainda, curtir o dia, né? Aí fica mais tranquilo, ainda tem esse horário de verão prolongado. Aí a gente aproveita bastante o dia, né? Fica mais longo o dia e a gente pode praticar os esportes. Depois da mudança no domingo, a disposição vai ser a mesma? Com certeza, a gente sempre mantém, é importante a gente fazer sempre atividade física, né? A gente precisa para a saúde da gente. Olha, para mim sim, porque eu não, academia, eu não me adaptei. Então eu prefiro ao ar livre, prefiro na rua, na praça, eu me sinto melhor. A disposição vai ser a mesma com a mudança aí no domingo? Ah, com certeza, a gente vai se adaptando, né, devagarinho. Muda um pouquinho o horário. Muda um pouquinho, mas a gente acha um jeito, né? É bem maior. É bem maior em função do calor e a gente tem mais exposição também no verão, né? A duração do dia é maior, né? É mais, a gente consegue aproveitar mais o dia. Olha, pra mim é indiferente. Não, pra mim, tanto o horário de verão como sem horário de verão, pra mim a atividade é a mesma coisa. Rende muito mais. A gente aproveita mais o sol, o tempo. É 8h30 dia ainda. Só que esse privilégio tem dia e hora para acabar. Neste sábado, à meia-noite, termina o horário de verão. O serviço para o seu Maroldo aumentou nos últimos dias. O motivo? Dá um movimento grande, só regulando. A gente faz na cortesia isso aí, né? Acertar o horário, não se cobra nada. Aí eu gosto do horário do verão. Chega de tarde, solta 6h, 6h30 e tem tempo de fazer mais alguma coisa, dar uma volta. Eu gosto do horário do verão. Prefiro. Para os atletas de plantão, a mudança é um atraso na vida de quase todo mundo. Apesar de demorar assim, em torno de 2 semanas para a gente conseguir entrar no ritmo, né? Eu gosto. Agora eu acho que está de bom tamanho, assim, acho que já está na hora da gente retomar o velho horário. Já acostumou, está na hora do organismo mudar de novo. É isso aí. Com a mudança no domingo, aí tu vai ter a mesma disposição para fazer atividade física? Ah, não, por causa do colégio, que emenda junto tudo. Aí fica um tempo, uma hora menos, né? É, não dá tempo. A gente vai ter que mudar o horário também. Tem que vir um pouquinho mais cedo, porque senão anoitece e a gente está caminhando. Tem uma turma que precisa de um puxãozinho na orelha. As promessas do dia do desafio em meados de maio não foram cumpridas nem com a ajuda da energia solar. Todos na redação, focados no trabalho e longe das atividades físicas. Os cucos estão em alerta. Então, os cucos estão em alerta. Tem alguns ali funcionando. Por exemplo, o horário que tu vai trabalhar é 30h da tarde, que tu podia descansar 1h a mais. Isso é muito bom para quem trabalha no escritório. Quem trabalha na rua é ruim. Acordar então no domingo vai ser bem, vai estar mais feliz. Com certeza. Eu gosto mais do horário velho.
o nosso horário. Como o sol se despede, os atletas de plantão começam a fazer o mesmo. Se despedem para um novo dia. Teve até puxão de orelha da Gabriela Bela para a equipe da redação. Mas vamos lá, vamos tentar renovar os compromissos aí para terminar o horário de verão, começar aí algum tipo de atividade física. E sobre o horário de verão, muita gente se pronunciou através do nosso Facebook. Francisco José Zanon diz aqui: prefiro o horário velho ou então sou a favor de adotarem um horário que não fique mudando todo ano. A Letícia Mota diz o seguinte: prefiro esse de verão, dá para aproveitar mais o dia. O Paulo Correia: sim, vou sentir falta. Quando a gente se acostuma, já está mudando. E a Aline Cristina Beck dizendo assim: já estou com saudades do horário de verão. Aí algumas das manifestações, né, dos nossos telespectadores sobre o horário de verão. E você pode participar sempre com a gente, deixando o seu recado em nossas redes sociais. facebook.com/tvcachoeira, facebook.com/tvcachoeira, e também no WhatsApp 51 99 17 0018, 99 17 0018. E lembrando que a partir de terça-feira, dia 23, tem o NT Sul ao vivo com boas mudanças para você aqui na TV Novo Tempo. E a 26ª abertura oficial da colheita do arroz acontece hoje no Parque de Exposições Dr. Lauro Dornelles, em Alegrete. O evento se estende até sexta-feira, dia 26, com uma série de debates sobre o cenário atual e o futuro da cultura do arroz no estado. Por enquanto, os produtores tentam manter o otimismo, mesmo após uma safra recheada de problemas, principalmente climáticos, como foi o caso das perdas no setor aqui em Cachoeira do Sul, por causa das chuvas. As últimas estimativas do Instituto Rio Grandense do Arroz e também da Federação das Associações de Arrozeiros do Estado, a FEDERARROZ, indicam uma queda de pelo menos 15%. Isso representa uma queda de mais ou menos 1 milhão de toneladas no estado. Com isso, o preço deve subir. E a Secretaria da Agricultura de Cachoeira do Sul vai oferecer suporte para cadastramento ambiental. Mutirão da Secretaria de Agricultura inicia em março. A Secretaria Municipal de Agricultura inicia em março um mutirão para oferecer a pelo menos 1.500 produtores e pecuaristas familiares auxílio no preenchimento do cadastro ambiental rural. Para isso, os voluntários passaram por uma capacitação com técnicos da Emater. Os atendimentos serão realizados mediante agendamento prévio. Estamos empenhados, então, em capacitar os facilitadores, tanto funcionários da prefeitura quanto voluntários que queiram participar desse processo. A ideia é que todo aquele agricultor familiar, pecuarista familiar, que ainda não fez o cadastro e que não está fazendo isso na sua entidade classe ou não contratou esse serviço, nós o faremos de graça, em forma de mutirão, mediante agendamento individual de cada um a partir de 1º de março. A ideia é, de 1º de março a 29 de abril, acolher todos aqueles que tenham essa demanda, desde o minifundiário até o agricultor familiar, que pode ter até 80 hectares, ter mais de 80% da renda da sua propriedade advinda da agricultura, e também o pecuarista familiar, que pode ter até 320 hectares aqui em Cachoeira do Sul, ter mais de 80% da renda da sua renda familiar advindo da pecuária familiar. O prazo final para o cadastramento é dia 5 de maio e todas as informações são inseridas em programa específico pela internet. A secretaria deve informar nos próximos dias como deverá ser feito o agendamento para este serviço. É um serviço que o próprio agricultor pode fazer, desde que tenha alguém na família que tenha ensino médio, que lide um pouco com o computador, que ainda é um grau de dificuldade de ter internet no interior, ter sinal. Então nós organizamos esse mutirão para facilitar a vida desses agricultores, principalmente dos mini, médios, né, que têm essa dificuldade e ainda não tem ninguém na sua propriedade ou da sua família habilitado para tanto. O processo é muito simples. Eu acredito que a grande maioria depois vai poder monitorar o seu próprio cadastro ambiental rural, e ele se reveste de uma importância tão grande, porque a partir desse momento cada propriedade estará totalmente regular, porque ele é um ato declaratório, você declara em que situação se encontra a propriedade, e a partir dali qualquer alteração que você queira fazer, por exemplo, cortar 10, 12 árvores maduras para lenha de consumo, para fogão, você não vai precisar de um licenciamento todo burocrático, você só faz um envio de mensagem ou de casa ou pelo órgão municipal. E recebe autorização em 24, 48 horas para fazer esse desmembramento, por exemplo, de árvores antigas. O mutirão aqui em Cachoeira tem essa finalidade também, de evitar o atraso, evitar a correria de última hora,
porque eu acredito que até em torno de 1.500 proprietários, agricultores familiares e pecuaristas, ainda não tenham feito, nem nas entidades. Então, estamos oferecendo esse serviço para, para estas 1.500 famílias. Não sei se virão à secretaria 100, 200, 500, 1.000 famílias. Eu sei que a demanda está grande a partir do momento que nós já apresentamos isso nos meios de comunicação. Diariamente tem pessoas ligando, pedindo informação. E a partir da próxima semana a gente vai iniciar o processo de agendamento, marcar o dia, local e horário para cada um desses agricultores, já com uma orientação também de qual documentação eles precisam apresentar. E já fazer uma orientação prévia para evitar que se perca tempo. Então a pessoa virá para cá com agendamento prévio e com a documentação que precisa ter para lançar os dados. E no próximo dia 1º de março, o Instituto Rio Grandense do Arroz realiza o seu Dia de Campo Estadual. O escritório do IRGA, aqui em Cachoeira do Sul, reservou um ônibus para levar 40 interessados à Estação Experimental de Cachoeirinha, na região metropolitana de Porto Alegre. Se você quer participar desse evento, deve procurar o escritório, que fica na rua Marechal Floriano, número 493. O número de telefone é o 3722-2090. A excursão para a Cachoeirinha não terá custo nenhum. A saída será às 5 horas da manhã do dia 1º de março. A organização do Dia de Campo Estadual espera mais de 1.500 participantes. Se você pudesse salvar a vida de 4 pessoas usando apenas 12 minutos do seu tempo, você faria isso? Se a resposta for sim, então considere a ideia de ser um doador de sangue, caso você ainda não seja. Os estoques do Hemocentro de Porto Alegre precisam de doações e o processo é simples e seguro. Sensação de dever cumprido. Esse é o sentimento que corre nas veias do Victor, que hoje fez a sua 5ª doação de sangue. Inspiração que começou na família. O que te motivou a doar pela primeira vez? Foi a cirurgia do meu pai. Certo. E agora? E agora por humanismo mesmo, para ajudar as pessoas. Doações como a dele podem salvar até 4 vidas e são muito importantes, principalmente nesta época de férias, quando o número de doadores diminui, mas a demanda por sangue aumenta. São os acidentes de trânsito que mais causam problemas aos estoques. Por isso, doar é fundamental. É um processo bem rápido, todo o processo, desde que ele entra, ele faz o cadastro. Depois ele vai passar por uma série de etapas para que nós precisamos saber quem é esse doador, se realmente ele tem condições de doar sangue. Então a entrevista e toda a pré-triagem vai nos dizer se ele tem condições ou não. Hoje o Banco de Sangue atende a 52 hospitais, 5 de Porto Alegre e o restante do litoral e região metropolitana. O ideal é que o Hemocentro repasse por mês, no mínimo, 2.500 bolsas como esta aos hospitais que atende. Isso significa mais ou menos a doação de 1.200 litros de sangue. Mas com estoques a 40%, esta meta está muito distante de se tornar realidade. Para doar, é preciso ter entre 16 e 69 anos de idade, pesar 50 quilos ou mais, não estar em jejum, mas ter ingerido alimentos não gordurosos, ter dormido pelo menos 6 horas antes da doação e não ter ingerido bebida alcoólica nas últimas 12 horas. Menores de idade só podem doar com a autorização dos responsáveis. Para qualquer doação, é necessária a apresentação da carteira de identidade. Não pode doar quem já teve doença de Chagas ou malária, hepatite após os 10 anos de idade e pessoas portadoras do vírus HIV. Pode doar? Se interessou? Então é só comparecer na rua Bento Gonçalves, número 3722, no Partenon. O Hemocentro está aberto de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 6 horas da tarde. Tempo suficiente para quem quer fazer o bem. Que recado o senhor daria para a pessoa que vai receber o seu sangue? Faça bom proveito e quando ela estiver recuperada, que ela puder fazer doação também. É, e considerando para você que está aqui em Cachoeira do Sul, há também o banco de sangue aqui do Hospital de Caridade, não é, de Cachoeira do Sul, HCB, ou você que assiste o NT Sul em outra região do país, certamente na sua região também tem, não é, um centro aí para você fazer a sua doação. E nós vamos agora ao quadro Vida Animal. Dr. Edson Salomão fala hoje sobre cobras raras. Boa tarde, amigos da TV Novo Tempo.
Eu vou fazer um comentário sobre algumas cobras raras que eu encontrei nesse longo da minha vida profissional e trabalhando muitos anos com serpentes, porque eu fiz um curso de pós-graduação e especialização em zoologia e o meu trabalho foi acidentes ofídicos na área da 8ª Delegacia Regional de Saúde, em que eu era o coordenador das ações em saúde. Então fiz um levantamento durante os 10 anos de todos os acidentes que ocorreram. Isso eu consegui graças aos dados lá da epidemiologia da 8ª e do Centro de Informação Toxicológica do Rio Grande do Sul. Nos últimos 10 anos, naquela época que eu fiz o trabalho, então constatamos várias coisas assim, bem importantes e que confirmaram que já existia, em termos de Brasil e até de várias partes do mundo, que seriam os locais dos acidentes, que são bem mais comuns nos membros inferiores, a época do ano e uma série de detalhes. Então, todo esse período eu fiz um levantamento da fauna de toda a região. Então, quando uma cobra picava alguém, eles me chamavam lá no hospital para me identificar, eu coletava a cobra e com isso eu fui juntando muitas cobras, colocava no formol e foi enviado para o Museu de Ciências e Tecnologia da PUC para o Laboratório de Herpetologia. E dentre esses trabalhos e essas coletas, teve coletas importantíssimas que nós descobrimos aqui em Cachoeira. Uma delas foi a cobra do capim albina. Isso é uma raridade. Teve pessoas que vieram de outros locais, pesquisadores, para conhecer essa cobra. Essa aqui é uma cobra do capim. Essa cobra, nós encontramos ela perto do Jockey Club. Foi um cidadão, um cliente que encontrou e, como eu estava sempre divulgando, que eu estava pesquisando sobre ofídeos, eles traziam até a minha clínica. Essa cobra foi muito interessante, porque essa cobra, ela mudou seu comportamento. Ela é de hábitos diurnos e por ela ter essa cor aqui, ela seria presa fácil para os predadores. O que aconteceu? Ela começou a sair só à noite, por isso que ela sobreviveu. E eu constatei isso porque eu fiquei muito tempo com ela aqui na clínica. Então ela ficava no meio das pedras, dormindo durante o dia e à noite ela saía para se alimentar. E na natureza é o contrário, porque ela é verde com as manchinhas pretas, né? Então foi uma curiosidade, foi uma cobra bastante rara. E outra cobra que eu encontrei em Cachoeira, que quando eu cheguei lá na PUC, veio inúmeros pesquisadores, inclusive o diretor do museu veio pessoalmente para conhecer a cobra. É uma cobra que já estava considerada extinta há muitos anos. A última que tinha sido encontrada foi em 1953. Ela não tinha nem nome popular e eu batizei ela aqui de cobra bola. E pegou esse nome entre os pesquisadores, que chamam de cobra bola. O nome científico é Calamodontophis pauscendens. É uma cobra que praticamente só existiam 3 exemplares em todo o mundo. E eu encontrei uma aqui em Cachoeira viva. Então veio pesquisadores do Butantã até o Museu da PUC para conhecer essa cobra. Uma cobra bem, não era uma cobra muito grande, só que para quem estuda serpentes era um achado importantíssimo. E durante esse tempo eu consegui 9 exemplares. Uma delas, aqui, várias aqui na onde que tem a pecanita, aquela plantação de nogueiras, né? E também encontrei outras na fazenda Irapuá, encontrei um exemplar ali, e no Barro Vermelho encontrei um exemplar, mas no total foram 9 exemplares que foram publicados, assim, foi feito um trabalho, uma publicação internacional sobre uma cobra que era considerada extinta e que em Cachoeira do Sul nós encontramos 9 cobras dessa espécie. Então, existe muita coisa para ser estudada, né? E eu incentivo os veterinários, os médicos veterinários, jovens, os estudantes, os biólogos, para que se detenham nesse tema. Nós temos muito o que aprender ainda sobre ofídeos. Uma boa tarde para vocês, espero que surja alguma ideia de algum estudante para continuar com essas pesquisas que
poderíamos achar muita coisa interessante para a nossa saúde. Uma boa tarde para vocês. Cachoeira do Sul começou o dia com nevoeiro, mas o sol apareceu e as temperaturas sobem. Mínima de 20 graus e a máxima deve chegar aos 34. Para amanhã, sábado, a meteorologia prevê tempo com sol, muitas nuvens ao longo de todo o dia. Mínima de 23 graus e máxima de 34. No domingo, tempo muito semelhante ao de sábado. O sol aparece entre nuvens e tem uma pequena possibilidade de pancadas de chuva ao fim do dia. As temperaturas variam entre 23 e 34 graus. Confira no mapa como fica o tempo hoje. O Rio Grande do Sul registra condições para pancadas de chuva isoladas, aquelas pancadas típicas de verão. Segue o abafamento. Vamos às temperaturas máximas. Em Porto Alegre, a máxima prevista é de 36 graus. Em Uruguaiana, na fronteira oeste, 38. Em Passo Fundo, no norte do estado, 32 graus. E em Santa Maria, na região central, 34. Para o litoral norte, Tramandaí e Torres, 31 graus. E em Pelotas e Rio Grande, no sul do estado, 32 graus. E depois do intervalo, aqui no NT Sul, vamos falar sobre proteção animal. A gente recebe uma autoridade no assunto. E um detalhe, o carinho aos animais ou a falta dele pode ser determinante para a formação do caráter das crianças, conforme pesquisa. Se a criança não é ensinada a ter essa piedade, essa compaixão, esse olhar de caridade sobre o animal, ela vai se tornar um ser impiedoso. E aí ela está iniciando as suas práticas de crueldade num animal, testando a sua capacidade de suportar dor, para mais tarde cometer esse tipo de postura em relação a um semelhante seu, que seria uma pessoa humana. Fique ligado, o NT Sul volta logo após o rápido intervalo. NT Sul já de volta e a gente aprofunda agora informações sobre proteção animal no Brasil, posse responsável e o desenvolvimento de políticas públicas. Cachoeira do Sul ontem recebeu a visita de uma das autoridades no assunto. Veja a entrevista. E nós vamos tratar agora aqui no NT Sul sobre proteção animal. Nesta quinta-feira que o município de Cachoeira do Sul recebe a presença da deputada estadual da Rede Sustentabilidade, Regina Becker Fortunati. Deputada, boa tarde, obrigado pela presença com a gente aqui no programa. Boa tarde, Daniel. É um prazer estar aqui contigo, dividindo esse espaço e esse momento tão importante. Perfeito, a gente aqui agradece. Bom, quero começar te perguntando sobre o que a senhora viu em Cachoeira do Sul, sobre a questão de proteção animal. Recentemente teve uma polêmica grande aqui no município, né, envolvendo especialmente o nosso centro, né, de proteção animal municipal, né, aqui do município de Cachoeira. O que a senhora viu, o que dá para a gente fazer de avaliação nesse primeiro momento? Eu vim motivada justamente pelo fato de ter tido repercussão nacional e internacional essas denúncias que circularam através dos meios eletrônicos de comunicação. Claro. Então, não se pode fazer uma avaliação sem vir ao local, sem falar com as pessoas, sem ver o que está sendo feito efetivamente no município, antes de sair aí alardeando e acusando, né, muitas vezes, claro, acusações que não têm um mínimo de embasamento verídico. E foi um momento muito rico, porque estive durante a manhã e pude constatar, junto com o secretário que esteve conosco de meio ambiente, o Edson, que fez com que eu pudesse ter acesso a todo o centro, a todo o trabalho desenvolvido. E quero afirmar que saio daqui, Daniel, tranquila, sabendo que o trabalho que foi iniciado em abril do ano passado, é muito recente, avança com a firme determinação de que sejam cumpridos todos os requisitos para que os animais possam ter uma qualidade de vida melhor. Perfeito. Bom, até em se tratando dessa questão de repercussão, especialmente pessoas ligadas a ONGs, né, de defesa animal, se pronunciaram bastante, firmemente, veementemente sobre esse assunto aqui na cidade, sobre outros casos também, não só sobre esse especificamente. Qual que é o papel das ONGs hoje nessa questão? O papel das ONGs é fundamental, porque até então, ao longo de décadas, quem cumpriu o papel do poder público na proteção animal foram as ONGs e foram os cidadãos e foram as associações que, de uma forma voluntária,
caridosa e que com compaixão vem atendendo os animais em todos os cantos do país. O poder público sozinho não tem capacidade de resolver esse problema, porque falta expertise. Falta expertise e falta aquela condição que as protetoras, que eu e que todo mundo que trabalha com a questão animal há muito tempo tem, que é a questão do carinho, que é a questão da relação próxima, da compreensão que a gente tem para com os animais. A Prefeitura de Cachoeira do Sul, ela tem que sim ter essa relação de proximidade, assim como qualquer outra cidade. As ONGs podem ter um papel fundamental aí. E tem esse papel fundamental, e elas sabem disso, que se chamadas, se convocadas, elas não vão deixar de cooperar. Claro. No município de Porto Alegre, capital dos gaúchos, existe uma secretaria que existe especialmente para tratar esse assunto, a Secretaria Especial dos Direitos Animais. A SEDA. Exatamente. O que faz essa secretaria? Qual que é o seu papel? Qual é a atividade dessa secretaria? Como funciona? Bom, eu vou dar um pouquinho do histórico dela, que ela foi criada no dia 25 de julho, o dia do colono, né, do imigrante alemão e italiano, no ano de 2011. E ela foi criada com o intuito de estabelecer e colocar em prática ações, políticas públicas para animais domésticos na cidade de Porto Alegre. E desde ali a SEDA vem desenvolvendo um trabalho com muito afinco, com uma equipe muito grande. Hoje são mais de 80 pessoas que trabalham na SEDA, entre veterinários, profissionais de manejo, auxiliares administrativos, assessoria jurídica, tem toda uma estrutura de uma secretaria constituída para fazer esse atendimento. Então, o trabalho que a SEDA vem desenvolvendo, que hoje é referência nacional e internacional, é um exemplo do que é possível fazer com pouco dinheiro, né? Basta vontade política, porque o orçamento da SEDA em Porto Alegre é 0,08%, e faz o que fez, né? Desde 2011, já foram esterilizados mais de 30 mil animais, mais de 26 mil fiscalizações de maus-tratos através de 10 agências de fiscalização que percorrem a cidade todos os dias, recebendo denúncias, né, através de um número de contato do cidadão para com a prefeitura, e que vão lá, autuam, multam, não recolhemos animais, porque não temos canil e gatil público, porque o canil e gatil público incentiva o abandono, a gente sabe disso. E são políticas que vêm sempre crescendo e aumentando a cada ano que passa, mais coisas sendo implementadas e que torna Porto Alegre hoje um exemplo para o país. Deputada tocou num assunto que é muito importante, falou sobre a questão do recolhimento, né, desses animais, de cães e gatos, né? Inclusive houve uma proposta no ano passado para que a Secretaria fizesse esse trabalho, né? Mas esse aspecto especialmente de estar incentivando o abandono de animais também pesou. Posse responsável. Parece que a gente não tem ainda como sociedade uma consciência assim, de pensar um pouquinho antes de, quem sabe, de pegar o animalzinho, né? De adotar o animal como animal de estimação, de pensar nas consequências, enfim, nas implicações, se realmente tem condições, né? Antes de pegar esse animal e daqui a pouco soltá-lo aí nas ruas. Nós temos um problema que antecede esse, que é a nossa própria Constituição Federal. Ela vê o animal, né, como sendo res, ou seja, coisa. E sendo coisa, sendo objeto, ele é de um proprietário. Então, a Constituição ela não encara o animal como um sujeito de direito ainda, em seus primeiros artigos. Lá no artigo 225, ela transfere essa competência para o poder público, ela assume isso dizendo, não, compete ao poder público, né, a guarda, a manutenção, a tutela, né, da fauna e flora silvestre. Então, ao mesmo tempo que ela caracteriza um animal como uma coisa, ela também dá o direito da pessoa de dizer, esse bicho é meu, eu faço com ele o que eu quero e eu abandono ele na hora que eu quero também. Então, nós não temos medidas protetivas e que diga, olha, sim, ele é teu, tu és responsável por ele, mas também, caso aconteça alguma coisa com ele, tu estarás cometendo um crime, né? Tu estarás cometendo um crime. Existe uma legislação, que é a Lei 9.605, que estabelece a pena, inclusive, para quem comete um crime contra o animal, e o abandono também é um crime. Então, programas de posse responsável nas escolas, na comunidade, né, incentivando essa percepção e essa consciência de que um animal não é um objeto, que um animal é um sujeito, que ele é uma pessoa não humana,
Nós somos pessoas humanas, eles são pessoas não humanas. Aliás, nós conversávamos aqui ainda antes, fora do ar, com a deputada Regina, sobre uma certa relação que pode haver entre carinho aos animais e a questão da violência. Tem como a senhora citar para a gente? Claro. A questão que a gente sempre fala, né, que envolve a matéria animais, não é somente uma questão de saúde pública. É, sobretudo, a questão da violência. Uhum. Existem pesquisas hoje no mundo, e as pessoas podem acessá-las através dos meios eletrônicos de comunicação, que estão aí comprovando que realizadas em instituições que têm hoje masculinas no Brasil, essa pesquisa foi realizada em 2007, concluída em 2009, foi realizada também em penitenciárias femininas nos Estados Unidos, concluída em 2013, e que mostram que todas as pessoas que estão lá cumprindo pena, com privação de liberdade, nos Estados Unidos, alguns estados têm instituído a pena de morte, né, de diversas formas. Essas pessoas, unanimemente, essa pesquisa mostra o mesmo cenário, tanto brasileiro, masculino, quanto o americano, feminino, que essas pessoas, elas começaram a cometer os seus delitos quando crianças. O porquê? A questão da compaixão, ela não nasce com um ser humano. A questão da compaixão, ela tem que ser ensinada, né? Quando uma criança é pequena, até os 7 anos de idade, tem que ser orientada. Não faz essa maldade, porque sente dor tanto quanto tu. Não comete esse tipo de crueldade. Se a criança não é ensinada a ter essa piedade, essa compaixão, esse olhar de caridade sobre o animal, ela vai se tornar um ser impiedoso. E aí ela está iniciando as suas práticas de crueldade num animal, testando a sua capacidade de suportar a dor, para mais tarde cometer esse tipo de postura em relação a um semelhante seu, que seria uma pessoa humana. Então nós, quando desenvolvemos projetos nas escolas, trabalhando com as crianças nesse sentido, de que conter a violência contra os animais é, na verdade, proteger a pessoa humana de violências do futuro. Por isso a importância das secretarias de educação dos municípios incentivarem programas e projetos nas escolas, nos berçários, nas creches, fazendo com que as pessoas e com os alunos, os jovens, crianças, compreendam que o respeito ao ser vivo, ele deve ser o mesmo, seja para qualquer espécie que for. Suas palestras, a senhora tem andado o Rio Grande do Sul afora, Brasil afora, tratando desse tema? Sim. Sou convidada, tenho uma agenda bem cheia, sou convidada em muitos lugares, conheço também muitos países, né? Conheço sistemas prisionais de animais em vários países do mundo. Tenho uma relação muito próxima com a Fundação Brigitte Bardot, de Paris. Esse tema é vasto, a gente poderia tratar muitos aspectos aqui. Para fechar, a proteção animal no Brasil, se a senhora pudesse dar uma nota de 1 a 10. Ah, eu daria nota 2. Infelizmente isso, porque nós não temos hoje no Brasil, é horrível, né, a gente analisar essa questão, mas os últimos partidos que estão no poder aí, né, como o PT, que hoje tem como representante a nossa presidenta Dilma, e, apesar de conhecê-la muito bem, não tem nos seus conteúdos programáticos a questão do animal. E tanto é que o IBAMA, que é um órgão que até o ano de 2011 era tido como a marca mais presente na memória dos brasileiros, o IBAMA está sendo esvaziado, o IBAMA está sendo desmantelado, né? A competência de fiscalização, de autuação de crimes ambientais passou para as brigadas dos estados, ou seja, nós estamos à mercê, porque os crimes ambientais não envolvem só animais domésticos, envolvem todo o meio ambiente. E nós estamos aí à mercê, esperando que alguma coisa nova possa acontecer. Infelizmente, é essa a situação que nós estamos. Mas, assim como eu, né, assim como tu, Daniel, pessoas preocupadas, jovens, a gente tem esperança de poder construir um país melhor. Por isso, meu ingresso no Partido Rede Sustentabilidade, achando que os conteúdos programáticos da rede, eles se adequam exatamente àquilo que eu espero, um país sustentável, com menos violência e que seja bom para todos. Perfeito. Deputada, muito obrigado pela sua presença com a gente aqui. Bom trabalho para a senhora, bom estado aqui em Cachoeira do Sul também e boa viagem de volta para Porto Alegre. Muito obrigada, eu que agradeço o espaço. Perfeito. Conversamos com a deputada Regina Becker Fortunati, da Rede Sustentabilidade.
E o NT Sul fica por aqui. Lembrando que terça-feira o programa passa a ser gerado ao vivo e a sua participação será sempre muito importante. facebook.com/tvcachoeira, facebook.com/tvcachoeira. E também você participa no WhatsApp 51 99 17 0018, 99 17 0018. Fique com a Novo Tempo, um ótimo fim de semana para você e até segunda-feira. Tchau!